Começos de tarefa. André Luiz, psicografia de Chico Xavier. Diz você que deseja iniciar-se nos serviços do bem. Não perca tempo na indecisão. Eis aqui alguns modelos para começar. Experimente suportar sempre com paciência e carinho algum familiar de trato áspero. Nos recintos onde surjam atividades de natureza coletiva, ampare espontaneamente a algum enfermo ou a essa ou aquela criança incomodada que requisitem atenção. Procure, no campo do próprio dever, ofertar ao seu próprio trabalho alguns momentos de cooperação extra, sem a preocupação de obter gratificações ou elogios. Busque tornar menos pesado o dia de algum companheiro que você saiba em provação. Se você é o centro, mesmo involuntário, de algum fato desagradável, seja a primeira pessoa a sorrir, desfazendo tensões ou aborrecimentos capazes de aparecer. Não reclame, não grite, não condene, não tema servir, não se queixe. Aqui ficam algumas indicações para os companheiros que aspirem a matricular-se na seara do bem. Depois de iniciado semelhante trabalho, de ponto de vista externo, então passaremos às tarefas da renovação íntima, que são muito mais complexas e mais difíceis, é claro. Assim seja.